Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Francisco de Assis Júnior, eu sou cirurgião dentista e o que eu quero conversar com vocês hoje é sobre o exame de sangue mais famoso que nós temos, que é o chamado hemograma. Eu quero falar com vocês sobre o que é que esse hemograma pode demonstrar sobre a sua saúde, né? Quais seriam as repercussões, por exemplo, em procedimentos odontológicos, como a cirurgia odontológica ou extração dentária, né? O que é que cada célula, né, que tem um monte de nome de células, um monte de valores de referência, então eu vou ensinar vocês a basicamente interpretar um hemograma e qual seria a repercussão de alterações no hemograma para a sua saúde, tá bom? Mas antes disso, gente, eu vou pedir para você se inscrever no meu canal para que você não perca mais nenhum conteúdo a partir de hoje, tá certo? E curte esse vídeo se você acha que é um vídeo relevante e interessante, que ninguém tinha falado ainda sobre esse assunto dessa forma que eu vou falar para vocês. E vamos agora às informações, tá bom? Bom, gente, aqui é um hemograma. Apesar da, digamos, de um pouco de distorção nas imagens, eu acho que vai dar para vocês perceberem direitinho. O nome desse exame é chamado hemograma completo. O que é que o hemograma avalia? Ele é dividido, gente, basicamente em três partes, que é a série vermelha, também chamada de eritrograma, a série branca, também chamada de leucograma, e o plaquetograma, que são as plaquetas do nosso sangue, né? E o que é que quer dizer cada série dessa? A série vermelha vão basicamente, gente, analisar as hemácias. As hemácias são as células vermelhinhas do nosso sangue, parecem aquele chiclete babalu, né? Elas têm um formato de esfera e são amassadinhas no meio, essas hemácias. Essa série vermelha, né, que é o eritrograma, analisa várias, digamos, alterações nessas hemácias, alterações no tamanho, alterações na cor, alterações na forma, alterações na distribuição, e eu vou explicar para vocês cada uma delas, né? Então, gente, o primeiro item que tem aqui são as hemácias. Que é a quantidade dessas células vermelhinhas que vai estar nessa análise de sangue. Então, a gente vê aqui, ó, uma quantidade de 4,51 milhões. E aqui os valores de referência, né, que dizem o que está adequado. Então, digamos, para estar dentro dos valores de referência, ela tem que estar entre 4 e 6 milhões. E ela está a 4,51 milhões, ou seja, a quantidade de hemácias está adequada. Se as hemácias estivessem diminuídas, o que é que isso poderia nos dizer? Uma provável anemia. Então está tendo uma dificuldade na produção dessas hemácias que podem ter repercussões no seu corpo. Como, por exemplo, baixa oxigenação em algumas partes do seu corpo. E isso pode ser ruim, certo? Hematócrito, gente. O que é o hematócrito? É a porcentagem das células sanguíneas no líquido do sangue. Então quando você faz análise de sangue e retira, qual é a quantidade de células de hemácias que tem nesse líquido sanguíneo. Então, o hematócrito está dizendo aqui que tem 42% dessa amostra tem presença de hemácias. E para a gente saber se o hematócrito está nos níveis adequados, a gente analisa a hemoglobina. A hemoglobina, gente, é uma parte que está presente na hemácia. A hemácia, como eu já expliquei para vocês, é a célula sanguínea e lá dela, e nela tem a porção que é a hemoglobina, onde vai ter a porção M, né, que vai ter o ferro e essa porção M da hemoglobina que vai ter o ferro é responsável por transportar oxigênio para todo o seu corpo. Então, a hemoglobina tem que ser, o hematócrito tem que ser 3 vezes o valor da hemoglobina. Pra vocês terem ideia aqui, a hemoglobina está 13. Então, 13, 26, 39. Então, o hematócrito teria que ter o valor mínimo de 39%. Aqui tem 42, então está dentro dos parâmetros que a gente espera, certo? E a hemoglobina, gente, também aumentada ou diminuída, poderia dizer para a gente o quê? Que esse paciente possa estar com anemia. Na verdade, diminuída, aumentada não. Quando ela está diminuída, pode ser um significativo que esse paciente está com anemia. Já que o ferro se liga nessa área da hemoglobina, né? Então, se você tem menos hemoglobina, você tem menos ferro. É um indicativo que esse paciente possa ter anemia, tá bom? Outras medidas que tem aqui. A gente tem o VCM. VCM significa volume corpuscular médio. Esse VCM, ele pode estar aumentado ou diminuído. Aqui a gente vê o valor de referência dele, né? Entre 82 e 92. Se ele tiver menos que 82, ele está diminuído. O que é que isso pode dizer para a gente? Uma microcitose, ou seja, diminuição do volume celular, que é o que a gente chama também de microcitose. Se ele estivesse aumentado, aumento do volume celular, que também é chamada de macrocitose. O que é que isso basicamente pode dizer para a gente? A microcitose pode dizer que esse paciente possa estar com anemia ferropriva, ou seja, por deficiências de ferro. E a macrocitose pode dizer que esse paciente também possa estar com anemia, mas não ferropriva, e sim a perniciosa, ou também chamada de megaloblástica,
que é uma anemia por deficiência de vitaminas do complexo B. Então, esse VCM pode nos dizer isso aliado a uma baixa de hemácias e de hemoglobinas, tá certo? A gente nunca analisa nada separado. A gente vai fazendo um conjunto das análises, mas eu estou dizendo cada um deles o que é que significa para vocês, né? O HCM, que é a hemoglobina corpuscular média, vai dizer mais ou menos como é que está a hemoglobina, né? A presença de hemoglobina nessas hemácias. Então, aqui está dentro dos valores de referência. Se ela tivesse diminuída, a gente poderia perceber aqui a hemoglobina e também poderia perceber essa alteração aqui. O CHCM, que é a concentração de hemoglobina corpuscular média, nos diz o quanto de hemoglobina que tem de concentração na hemácia. Então, basicamente, se uma célula tem microcitose, ela tem diminuição do tamanho, ela pode ter aumento da concentração de hemoglobina, porque se ela tem menos tamanho, maior área de hemoglobina vai ocupar essa hemácia. Então, o CHCM pode aumentar nesses casos. O RDW, gente, basicamente seria a alteração entre as células. Então, se tem alterações bruscas de tamanho, alterações bruscas de cor, de tamanho nessas células, pode ter alterações nesse RDW, que também pode ser indicativo de algumas alterações nessas células, entre elas anemias, mas também outras alterações, como, por exemplo, alterações genéticas ou hereditárias nas células, como, por exemplo, anemia falciforme, entre outras, né? Então, basicamente, gente, na série vermelha a gente analisa isso. E qual seria a repercussão para um procedimento odontológico cirúrgico, como, por exemplo, uma extração dentária? Pacientes que possam ter anemia, eles podem ter uma dificuldade na cicatrização. Por quê? Porque, como eu expliquei para vocês, a anemia é uma diminuição das células sanguíneas. E essas células são essenciais para levar oxigênio para todo o nosso corpo. Então, se esse paciente tem uma anemia, ele tem uma diminuição dessas células sanguíneas e que pode deixar áreas menos oxigenadas e menos nutridas. Sendo assim, se você tem menos oxigênio, menos nutrição, as células vão trabalhar menos, vão trabalhar mais devagar, vai ter alteração do pH e tudo isso pode dificultar a cicatrização na região. Então, a anemia pode deixar um paciente com dificuldade de cicatrização, tá certo? Basicamente, seria essa a repercussão observando essa área demográfica. Agora a gente vai, gente, para a série branca, que também é chamada de leucograma. Essa série branca analisa as células de defesa do nosso corpo. Então, digamos, no leucograma, o primeiro item que a gente vê aqui é a contagem de leucócitos. Leucócitos são todas as células sanguíneas. Aqui tem um valor de referência, né? Que na amostra sanguínea, esses leucócitos têm que estar na quantidade de 4.500 a 10.000. Pode variar nos laboratórios, como por exemplo, tem laboratório que vai aceitar entre 4 e 11 mil. E o que é que esse leucócito pode dizer para a gente? Significa que abaixo de 4 mil, esse paciente possa estar com baixa imunidade. E acima de 11 mil, esse paciente possa estar com quadro de infecção. Então, digamos, se a gente percebeu que os leucócitos estão acima de 11 mil, o que é que a gente vai observar? Qual é a alteração, em qual célula está tendo um aumento? Porque se há um aumento nos leucócitos, alguma célula está aumentada. E qual célula estiver aumentada pode nos dizer a provável origem dessa inflamação. Porque se tem aumento de leucócitos, né, existe uma inflamação, porque as células de defesa, elas atuam por meio da inflamação. Então vamos lá. Aqui nós temos vários nomes de células de defesa. Vamos pegar aqui os bastonetes e segmentados, que são, por exemplo, os neutrófilos. Os neutrófilos, dependendo da maturidade deles, né, se eles estão mais novos, mais velhos, eles também podem ser chamados de bastonetes, segmentados, entre outros nomes, tá? Então, os neutrófilos, gente, se eles estiverem aumentados, isso pode ser um indício de uma infecção aguda ou também bacteriana. Por quê? Porque os neutrófilos, eles são células fagocitárias, são espécies de come-comes, né, pac-mans. Então, eles vão lá para limpar a área, para fagocitar bactérias, para fagocitar fungos também, invasores. Então, se tem um aumento de neutrófilos, a gente pensa, é uma infecção aguda, porque está acontecendo agora. Por quê? Porque os neutrófilos normalmente são as primeiras células a chegarem na infecção. Então, se é uma infecção imediata, inicialmente a gente percebe um aumento de neutrófilos sem aumentar outras células. Quando é uma infecção não tão imediata, a gente percebe o aumento de neutrófilos e também outras células. E quando já é tardia, a gente tem predominância de outros tipos de células, tá certo? Então aqui a gente vê o aumento de neutrófilos, então a gente pensa, pode ser uma infecção bacteriana, junto com infecção aguda ou infecção fúngica. Então, infecção por fungo, né? Então vamos observar as outras células. Aqui nós temos, ó, eosinófilos. Os eosinófilos normalmente podem estar aumentados em infecções por parasitas. Então, por exemplo,
Esquistossomose, por exemplo, tênia, alguns parasitas podem aumentar essas células eosinófilas, porque elas são ativadas na presença de parasitas. Então, se a gente percebe aumento de leucócitos, e quando vai observar os outros nomes, né, a gente percebe que os que estão aumentados a eosinófilos, a gente suspeita de uma provável verminose, né, ou parasitose, tá certo? Os basófilos, gente, e também mastócitos, podem estar aumentados em quadros alérgicos. Então, paciente com quadro de rinite ou com alguma alergia, se tem um aumento no leucograma e você vai ver o aumento de basófilos e de mastócitos, você pode observar que esse paciente está com quadro alérgico, tá certo? Outras células, como por exemplo os monócitos. Os monócitos são células que vão se transformar em macrófagos, que também são células fagocitárias, mas são super poderosas. Elas conseguem fagocitar até 100 bactérias, por exemplo, de uma vez só. Então, os macrófagos também podem estar aumentados em inflamações agudas ou em outros tipos de inflamação. Então, se a gente observa aumento de monócitos, significa que tem aumento de macrófagos e pode ter um quadro de inflamação que você vai investigar, tá bom? E outro tipo de célula, gente, são os linfócitos. Os linfócitos são células inteligentes. Então, elas não aumentam tanto, não, mas elas são aumentadas em um quadro de inflamação crônica. Por quê? Porque quando tem uma inflamação, os neutrófilos são os primeiros a chegar e eles pegam pedaços desses invasores, né? Desses micro-organismos que estão causando infecção e vão apresentar para o nosso sistema imunológico especializado, que são os linfócitos, sobretudo os linfócitos B. E também linfócitos T. E o que é que esses linfócitos fazem? Eles podem secretar imunoglobulinas, que são uma espécie de imunidade já de memória, né, que vão neutralizar esses agentes infecciosos. E também eles vão atuar, digamos, se um vírus entrar em uma célula, eles vão atuar matando essa célula para que esse vírus não consiga reproduzir novos vírus, que é o que a gente chama de linfócitos T citotóxicos. Então, os linfócitos, eles podem estar aumentados em infecções crônicas, ou seja, infecções que prolongam há muito tempo. Por exemplo, um abscesso crônico dentário, um abscesso que já tem muito tempo. Você pode perceber um aumento não só de neutrófilos e macrófagos, como os monócitos, mas também de linfócitos. E também infecções virais. Por exemplo, paciente com gripe, o paciente com a doença do beijo, que é a mononucleose, você pode perceber um aumento de linfócitos, tá certo? Então, os linfócitos típicos e atípicos, predominantemente os típicos, vão estar aumentados em infecções crônicas ou virais. Basicamente, gente, do leucograma é isso que eu quero falar para vocês, para não ficar enchendo demais a cabeça de vocês. E por último, as plaquetas. As plaquetas, gente, elas são fragmentos de células chamadas megacariócitos. Essas células são grandes, cheias de núcleo, e elas se fragmentam formando as plaquetas. E para que é que servem essas plaquetas? As plaquetas, gente, elas servem para coagular o seu sangue. Então, as plaquetas são uma espécie de tijolos que vão formar a nova parede de um vaso sanguíneo que foi rompido. Então, as primeiras fragmentos que vão chegar são as plaquetas. E as outras etapas da cascata de coagulação é como se fosse o cimento, né? E a massa corrida daquela parede. Então, chegam as plaquetas para estancar aquele sangue para depois ser feito um reparo naquela parede daquele vaso sanguíneo. Então, se o paciente tem plaqueta diminuída, ou seja, aqui tem um valor de referência entre 150 mil e 400 mil. Nesse caso aqui, deu 135 mil, ou seja, tem menos plaquetas. O que é que isso pode repercutir, por exemplo, num procedimento de extração dentária? Esse paciente pode sangrar mais. Se tem menos plaquetas, ele vai demorar mais para estancar esse sangue. Então, essa é a repercussão de uma diminuição de plaquetas. E se tem um aumento de plaquetas, gente, significa que pode ser decorrente de algum quadro inflamatório, pode aumentar as plaquetas, né? E esse paciente pode coagular muito, então aquele sangue grosso. Isso pode repercutir em algumas situações, né? Como, por exemplo, uma tendência a uma trombose ou eventos cardiovasculares. Então, isso também deve ser analisado num quadro de plaqueta. Quando o paciente tem plaquetas muito baixas, a gente pode também solicitar um coagulograma, porque o coagulograma vai avaliar as vias de coagulação sanguínea, que são, por exemplo, a via intrínseca, a via extrínseca e via comum. Então, dependendo das alterações do coagulograma, a gente pode avaliar onde possa estar o defeito nessa coagulação, em qual fator de coagulação tem esse defeito. E aí a gente pode ou encaminhar para um hematologista ou estar preparado para um sangramento maior. Então, quadros que você pode solicitar um coagulograma são quando você suspeitar que o paciente pode ter uma coagulopatia, como por exemplo a hemofilia, que pode ser tipo A, tipo B, outros tipos, uma deficiência do fator de von Willebrand, síndrome do anticorpo antifosfolipídio, entre outras coisas, né? Então você pode solicitar um coagulograma para avaliar melhor esse quadro.
Gente, eu espero que vocês tenham gostado de eu ter destrinchado, assim, de uma forma mais básica, para também encher a cabeça de vocês, sobre as principais repercussões que podem acontecer nas alterações do hemograma e por que seria interessante solicitar um hemograma para fazer uma cirurgia odontológica ou outros procedimentos, tá certo? Então, o hemograma é um exame básico que nos diz bastante coisa. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Se você gostou desse vídeo, curte, se inscreve no meu canal para não perder mais nada. Eu também estou em outras redes sociais, como TikTok e Instagram, vou deixar o arroba aqui embaixo. E para quem precisa de consultas, tanto presenciais aqui em Recife, como teleconsultas, eu vou deixar o WhatsApp aqui da minha auxiliar, que ela te dá mais informações sobre as consultas, tá certo? Qualquer dúvida também, gente, deixe nos comentários. E até a próxima!